que tá acontecendo, mano. O que aconteceu, irmão? Me explica, Zé. Explica aí, Zé. Eu não sei de nada, filho. Eu tô em outro mundo, Zé. Eu tô em outro mundo. Ah, você é doido, Zé. Que loucura, velho. Vambora, Zé. Vambora pra cá. Ladrão! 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 Espero que no trabalho dia a dia eu possa demonstrar o meu valor e estar disponível no trabalho. Ele tinha ficado 10 horas sem se alimentar. Baby, I don't understand it. Good morning, Alex. You better watch out. Frita ele, faz purê.